Achei um pouco. Entre no barco, garoto. Ainda quer que eu amarre no barco? Pai? O quê? Alguma coisa mudou? A floresta parece estar diferente. Tudo está diferente, meu irmão. Tente não pensar nisso. Sim, senhor. Foi o último. Eis que vejo minha mãe. Eis que vejo meu pai. Eis que eles me convocam. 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 Ela tá pronta. Encontre seu caminho. Você está livre.
Desculpa. Aperte. Esta faca era dela. Agora é sua. Ela te ensinou a caçar. O que sabia? Mostre. Agora? Sim. O que vamos caçar? Você vai caçar cervos. Onde? Siga o rastro dos cervos. Certo. Pra cá. Pai? Por que estamos fazendo isso agora? Preciso saber se consegue sobreviver à jornada. E aí a gente vai pra montanha? Depende de você. Cassie, o que você achou? Pegadas, mas não de cervo. Vou procurar mais. Garoto, faltaram essas. Ah, quase. Mas não é cervo. Viu? São muito largas. Cabra montesa. Sua mãe ensinou bem. É. Mais pegadas? É. Mas são muito redondas. Podem ser de javali. Ótimo. Opa! E agora? Por aqui, garoto. Ah. Pera. Pegadas de cervo. São novas. Por aqui. Ah! Achei. Devagar, garoto. Ele quebrou a ponte. Como a gente vai atravessar? Abra espaço. Uau! Vá. Nossa, o que aconteceu aqui? Está ali. Calma. O que está fazendo? Agora ficou alerta. Só atire! Só atire quando eu disser para atirar. Desculpa. Sem desculpas. Só melhore. Atrás dele. Atrás dele.
Drogir? Eles nunca chegaram tão perto da nossa floresta. Continuem andando. Ali em cima. Ele entrou no velho templo, mas a mamãe me proibiu de ir até lá. Fazemos o que queremos, sem desculpa. Pode devolver meu arco agora? Consegue acertar daqui? Melhor chegar mais perto. Eu fui caçar com a mamãe várias vezes. Mas você nunca quis me levar. Por que agora? Ela queria isso. E estava na hora. Ok. Droga! Então... Pai, olha! Espere o meu sinal. Relaxe. Não veja como um animal. É só um alvo. Esvazie a mente. Inspire e solte. Consegui. Ótimo. Ele continua vivo. Sua faca. Não. Termine o que começou. Não dá. Acabou. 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 Acabou.
Você não está pronto. Que? Isso é sério? Eu achei o cervo. Provei meu valor. Como não estou pronto? Nós vamos para casa. Não fico doente há muito tempo. Eu consigo. Você não está pronto. Eu tô pronto. Não quero ouvir sua voz. O machado não tem efeito.
Algo de diferente na floresta. Disse pra ficar calado. Mas por que um troll de fogo queimaria o jardim da mamãe? E desde quando os Draugr chegam tão perto da casa? E o que era a coisa congelada que atacou a gente? Eu não sei. Agora silêncio, estamos quase chegando. Entre, garoto. Você se descontrolou. Aquilo ia matar a gente. Você também fica com raiva enquanto luta. A raiva pode ser uma arma. Se souber controlá-la, use-a. Mas você não consegue. Se perder... Não fico doente faz tempo. Eu tô melhor. Certo. Vamos lá. Quer que eu te bata? Quero que tente. Ai! O que vou... Tente de novo. Por que isso? Você é lento. Tente de novo. Para com isso! Fraco. De novo. De novo. Para! De novo! Sua raiva pode consumir você. O caminho é difícil. E você, Atreus, não está pronto. O que foi isso? Quieto. Abre a porta! Não adianta mais se esconder. Eu sei quem você é. O que é isso? Você o conhece? Ou melhor, eu sei o que você é. Garoto, debaixo do piso, agora! Mas você me proibiu de descer lá. Quem é? Eu não sei. Do que ele tá falando? Eu não sei. Entre. Só me fala o que eu quero saber. Não precisa ter violência. Pensei que fosse maior. Mas com certeza é você. Você veio parar longe, hein? O que você quer? Ah, você sabe muito bem a resposta para isso. Seja lá o que procura, eu não tenho. Melhor ir embora.
Sempre achei que a sua espécie fosse tão iluminada, tão superior a nós, tão inteligente. E então vejo você escondido aqui no mato, feito um covarde. Não vai querer lutar comigo. Mas eu quero sim. Saia da minha casa. Você vai ter que me matar para isso acontecer. Eu avisei. Finalmente! Você não ouviu? Não. Oh. Não. Não. Certo. Minha vez. Mas que decepção! Pode vir, então. É inútil! Quero saber, e a dor para. É bem simples. Por que tem duas camas lá dentro? Dedo na ferida, não é? Velho e lerdo, você jamais deveria ter vindo para Midgard. Então, quer tentar de novo? Você fala demais. Não vai falar? Ótimo! Talvez a pessoa que você mantém escondida naquela casa fale! Oh!
tá me entediando? O que você tá escondendo? Com os próprios olhos, não pode me ferir. Nada pode. Essa luta é inútil. Seus esforços são inúteis. Não tinha que ser assim. Patético. Não pode me vencer. Eu não sinto nada. E você sente tudo. E mesmo assim, não canso de tentar. Não sou como meu irmão. Se tivesse me dado o que eu pedi, não acabaria desse jeito. Mas não! Ah, vamos acabar com isso. Você não pode me vencer! Vou acabar com você!
você, de todos os que eu já enfrentei, fosse capaz de me fazer sentir alguma coisa, mas não! Quem era ele? Me conhecia. Sabia do meu passado? Como me acharam depois de tanto tempo? Vem. O que eu faço? Nosso filho não está pronto para levar suas cinzas até o topo da montanha. Fazer isso sem você. Mas não podemos ficar aqui. Foi tanto, eu pensei... Tudo bem? Eu estou bem. Vamos. Pegue suas coisas. Vamos embora. Mas eu não estou pronto. Não mesmo. Mas não temos escolha. Mostre o contrário. Sim, senhor. A montanha. A viagem vai ser longa. Sim, mas é importante. Nossa, como isso aconteceu?